jovem lobisomem. Aí, Jeanne, eu tô aqui também. Dá atenção pra mim. Ai, meu Deus, pensei que você tava aí. Ô, cuidado, gente. Olha o que vocês estão pegando aí, hein? Uma distribuição Viacom. Versão brasileira Herbert Richards. Muito bem, moçada. Vamos deixar nossas plumas no chuveiro. Vamos lá, todo mundo, todo mundo. Finalmente a gente teve a chance de ganhar. Pela primeira vez na história da escola, nós ganhamos porque temos o Tony. Nós temos o Tony. É isso aí. É isso. Para com isso. Muito bem, pessoal. Vamos aos exercícios. Aí vem de novo a boneca da escola. Fora, moçada. Vocês não vão fora. Ei, Tony, excelente jogo. Ah, obrigado. Eu já tinha acabado mesmo, senhor. Não sei por que deram fora logo.